Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Confira agora as principais notícias da região no Expresso Regional. Os trabalhadores da iniciativa privada nascidos em agosto e servidores públicos com inscrição no PASEP Final 1 já podem sacar o abono salarial referente a 2017. O recurso já está disponível a partir desta quinta-feira até o dia 18 de junho de 2019. O pagamento do abono do PIS-PASEP no Base 2017 começou no dia 26 de julho a liberação do dinheiro para os trabalhadores, é feito de acordo com o mês de nascimento ou número final da inscrição. Dois homens foram encaminhados à Polícia Civil na manhã desta quinta-feira, suspeitos da autoria de um latrocínio ocorrido no último sábado, 11 de agosto, na localidade de Esterro Chato, no interior de Sentinela do Sul. Na ocasião, um homem de 21 anos, identificado como Vilmar Kloss, conhecido como Saci, foi morto a pauladas em sua própria residência. Os dois indivíduos teriam chegado na residência da vítima para cobrar uma dívida decorrente de uma transação de uma motocicleta por um automóvel da vítima. Em depoimento, um dos suspeitos afirmou ter retirado Vilmar da residência e cometido o crime. Os indivíduos fugiram levando dinheiro e a moto do local. O litro da gasolina nas refinarias passará a custar R$ 1,981 a partir desta sexta-feira, um aumento de 0,5% em relação ao preço de R$ 1,971 cobrado hoje. O reajuste consta na página da Petrobras na internet e indica que o preço do óleo diesel congelado até o dia 1º de dezembro, como parte do acordo que levou ao término da greve dos caminhoneiros, continuará em R$ 2,031. Embutindo a subvenção concedida pelo governo quando das negociações com os grevistas. O Detran RS publicou nesta quinta-feira no Diário Oficial do Estado editais notificando 1.125 condutores da penalidade de suspensão e 449 da penalidade de cassação no Rio Grande do Sul. O edital dá prazo de 30 dias para o recurso da infração ou entrega da Carteira Nacional de Habilitação em um centro de formação de condutores. Esses motoristas não foram encontrados em 3 tentativas de entrega da notificação pelos Correios e a legislação prevê que sejam notificados da penalidade por edital público. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.